anos eu insisto em te encontrar. Como se eu partisse já pensando em voltar. Como se no fundo eu não pudesse existir sem ter você. Toda vez que volto eu te vejo sempre igual. Como se a saudade fosse a coisa mais banal. E eu chegando sempre como um louco pra dizer que amo você. Alô, meu povo, vai começar de novo. Galera, é o seguinte, eu comecei o vídeo aí cantando essa belíssima música de Zezé de Camargo e Luciano, onde aqui eu fiz as duas vozes. Eu gravei previamente a minha segunda voz e logo em seguida eu cantei junto, fazendo a primeira voz para minha própria segunda voz. Agora eu vou mostrar para vocês como eu fiz. Vou gravar aqui só a segunda voz separadinha, vou cantar junto e logo em seguida já iremos para o tema principal do vídeo que você não pode perder. Tá muito interessante, galera. Fique ligado, ok? Então vamos gravar aqui a segunda voz. Vamos ver. Nestes desencontros eu insisto em te encontrar. Como se eu partisse já pensando em voltar. Como se no fundo eu não pudesse existir sem ter você. Toda vez que volto eu te vejo sempre igual. Como se a saudade fosse a coisa mais banal. E eu chegando sempre como um louco pra dizer que amo você. Cantando junto, vamos ver? Vai dar certo? Nestes desencontros eu insisto em te encontrar. Como se eu partisse já pensando em voltar. Como se no fundo eu não pudesse existir sem ter você. Toda vez que volto eu te vejo sempre igual. Como se a saudade fosse a coisa mais banal. E eu chegando sempre como um louco pra dizer que amo você. A questão aqui no canal hoje é o seguinte: o Zezé de Camargo, ele é um cara metido? Ele é um cara assim que se acha demais? Por que que eu tô abordando esse tema aqui hoje no canal? Porque eu cresci ouvindo Zezé de Camargo e Luciano, sou fã incondicional de Zezé de Camargo e Luciano, né? E também cresci ouvindo pessoas dizendo que o Zezé de Camargo, e interessante que as pessoas frisam no Zezé, né? Que o Zezé de Camargo é um cara metido, que é um cara exibido demais, um cara que se acha demais, que é um cara, né, que deixou a fama subir para a cabeça. Já vi muitas pessoas falarem isso. E a gente, né, que não faço parte do rol de amigos do Zezé, fica complicado assim para eu falar assim, até mesmo para falar, não, o cara não é assim não, ou para falar que é, sei lá. Eu acho muito complicado a pessoa, porque uma pessoa para falar uma coisa de outra pessoa, ela tem que pelo menos conhecer a pessoa, né? Aí as pessoas tiram uma conclusão aí, talvez, pela uma imagem, talvez, que o cara passa ali na televisão, enfim. Aí já tira uma conclusão, já faz daquilo um assunto e leva adiante, fala isso e aquilo. Galera, é o seguinte, eu tenho certeza que você que tá assistindo esse vídeo, com certeza já viu, assim, já ouviu alguém falar assim, ah, fulano, antes de ser famoso, né, tocava aqui em casa, tocava violão, cantava, fulano, antes de ser famoso, não saía daqui de casa, agora porque ficou famoso, sumiu. Galera, eu vou explicar um negócio para vocês. Eu conheci a dupla Guilherme Santiago quando eu era menino, eu era criança, assim, eu tinha uns 11, 12 anos, e eles não eram famosos ainda, né, apesar que eles estão um pouquinho sumidinhos, mas Guilherme Santiago é uma duplaça aí, o Brasil conhece o trabalho deles, enfim. Então, assim, eu conheci eles. Uma vez,
Aliás, algumas vezes, né, o Guilherme, assim, a gente ficava brincando de bola ali, na época que eles moravam ali no setor dos funcionários aqui em Goiânia, no setor dos funcionários ali pertinho da Bernardo Saião, né? Se ele ver esse vídeo, ele vai lembrar. Ele morava ali perto da Bernardo Saião, ali no setor dos funcionários. E muitas vezes o Guilherme parava lá, pagava picolé pra gente, né? O pessoal vendia picolé na rua, aqueles carrinhos, né? O Guilherme pagava picolé, ficava ali e tal. Direto a gente tava vendo ele ali, aí de repente eles, né, fizeram sucesso no Brasil inteiro, sumiram, né? Até mudaram de lá, eu acho não, tenho certeza, eles não moram lá mais. Então assim, galera, deixa eu explicar um negócio pra vocês. Acontece que a pessoa, quando ela faz sucesso, não é ela que muda. É o tempo, por exemplo, o tempo da pessoa que faz sucesso não é mais aquele tempo, né? Não, ele não tem mais aquele tempo que ele tinha antes do sucesso. Tem uma frase bíblica que diz assim, ó: para quem muito é dado, muito é cobrado. Para quem muito é dado, muito será cobrado. Por exemplo, não só no ramo da música, não. Por exemplo, você, de repente aí, você que está vendo esse vídeo, de repente Deus abençoa você e você se torna aí o dono de uma rede de supermercados, por exemplo, né? Vamos supor, 20 lojas aí, 20 supermercados aí, sobre a sua responsabilidade, né? Você é um grande empresário, dono de uma rede de supermercado. Você acha que você vai ter o mesmo tempo, né, que você tinha antes de ter tudo isso? Claro que não, porque quanto mais você vai vencendo na vida, vai crescendo, o seu tempo vai ficando resumido. Então assim, como é que eu vou querer que um cantor... Ah, mas o cantor antes de ficar famoso, ficava tocando violão aqui, né? Agora o cara luta para fazer sucesso, luta para crescer. Aí quando o cara cresce, você quer que o cara fica cantando aí com violão para cima e para baixo aí como antes? É claro que não, o tempo do cara, o tempo muda, galera, né? Ele já não vai ter mais aquele tempo. Aí, por exemplo, você encontra o Zezé de Camargo aí no aeroporto. Aí você... Ô Zezé, vem aqui, quer tirar uma foto? Não, não, agora eu tô apressado, eu tô perdendo um voo. Galera, é o seguinte, o cara, ele é um ser humano, ele não é onipresente. Ele não pode estar ali com você e em outro lugar ao mesmo tempo. Apesar dele ser um cara famoso, mas ele não é Deus. Deus é que tá aqui comigo agora e tá aí com você. Mas ele não, ele é um cara limitado. E às vezes, galera, se ele perder um compromisso, e esse compromisso envolve o quê? Contratos, né? E se, às vezes, ele não cumprir aquele contrato, envolve multas. Então, galera, é o seguinte, eu não estou aqui defendendo o Zezé, até porque eu não conheço ele pessoalmente, sou fã da obra dele, do trabalho dele. Mas eu posso falar, porque assim, eu não sou famoso, não chego nem perto da unha do Zezé de Camargo, né? Eu sou um anônimo na vida. Mas eu vejo que, às vezes, a pessoa comenta no meu vídeo. Pode observar, eu respondo praticamente 99% dos comentários aqui no canal, né? Aí esse dia alguém comentou assim, eu comentei aqui, fiz uma pergunta pro professor e ele não respondeu. Às vezes, se a pessoa fazer um comentário ali e eu não responder na hora ali, a pessoa já fala que, ah, só porque o canal tá crescendo, porque quando era menor, ele respondia, agora não responde. Galera, você que me acompanha aqui sabe, eu sou um cara, eu respondo comentário até 3 horas da madrugada, respondo e tal. E as pessoas, ainda acho pessoas para falar que eu, sabe, que eu mudei, que eu tô metido. Que eu não sou nada ainda, graças a Deus, eu sou alguém para Deus. Mas nesse mundo aqui, eu sou, né, eu sou um dos menores aqui entre eu e vocês. Eu já fui algumas vezes lá na cidadezinha, lá onde o Zezé de Camargo nasceu, ali em Pirinópolis, né? E algumas vezes eu fui lá e eu vi pessoa falar assim, não, o Zezé, não falou nem Zezé, falou Mirosmar. O Mirosmar, antes de ser famoso, antes de ser o Zezé de Camargo, não saía daqui de casa. Agora o cara sumiu, a fama subiu para a cabeça. Ele vem aqui uma vez no ano e nem passa aqui em casa. Meu amigo, a vida da gente, ela é feita de ciclo, né? Aquele ciclo ali, que o Zezé viveu ali, já passou. Agora a realidade é outra, tá entendendo? Então assim, aí o cara ganhou o Brasil e uma boa parte do mundo aí. Aí você quer que o cara continue lá morando em Pirinópolis, tocando violão pra cima e pra baixo, com a violinha nas costas pra cima e pra baixo, sabe? A realidade é outra, a gente tem que entender isso. Às vezes o cara não tem tempo nem pra família dele. Às vezes a família mesmo ali, a família biológica, a família do cara, às vezes passa... Eu já vi o Gustavo Lima falar que ele teve uma época aí que ele ia na casa dele uma vez no mês. Vivia só dentro de avião, em hotel, avião, hotel, avião, hotel, hotel, avião.
Então não é que o cara queira ser daquele jeito. A realidade do cara é aquele jeito, entendeu? É como eu falei, isso acontece, não é só na música, não. Uma pessoa aí que batalha e consegue se dar bem na vida, consegue crescer na vida em qualquer ramo. É lógico que o tempo dele não vai ser mais aquele tempo. Vamos ser sinceros, tem fã que é chato demais. Tem fã, eu tava vendo um vídeo aí, foi assim, o Leonardo chegou no aeroporto, né? Aí chegou um cidadão lá e pediu para tirar foto com ele. Ele gentilmente, né, como sempre, humilde, tirou a foto com o cidadão. Aí um outro grupo de pessoas chamou o Leonardo. Vem cá, Leonardo, faz favor, vamos tirar a foto aqui. O Leonardo falou, tirou foto. O cara foi lá de novo e entrou no meio do grupo para tirar foto com o grupo. Aí o piloto do avião pediu para tirar foto com o Leonardo. Quando o piloto do avião foi tirar foto com o Leonardo, o cara entrou no meio também, o mesmo cara, tirou foto. Aí na hora que ele ia saindo assim do... Acho que do aeroporto, assim, né? Ele saindo, aí mais uns fãs lá parou o Leonardo pra tirar foto, o cara foi lá correndo, abraçou o Leonardo e tirou foto. Moço, pra que isso? Então, assim, ó, de verdade, você tem que entender que o cara é artista, ele é famoso, mas ele é ser humano. O cara é gente. Por exemplo, eu mesmo, eu tenho dia que eu não quero conversa com ninguém. Tem dia que eu não quero conversa com ninguém, eu não tô afim de dar ideia, eu não gosto nem de atender telefone. Aí... E olha que eu não sou famoso. Você imagina um cara igual o Leonardo, o Zezé, esse pessoal. É lógico, galera, que eles têm a vida deles, eles têm que entender que eles têm os problemas deles. Não é porque o cara é rico que significa que o cara não tem problema, não. É como eu falei, quanto mais o cara é rico e famoso, mais também os problemas crescem juntos também. Né? O cara ganha muito dinheiro, mas o cara também tem muita conta para pagar. Como já viu o Leonardo falar sobre isso, né? Assim, né? Pias e pias de cheque, né? Apesar que eu acho cheque já um meio ultrapassado, mas o Leonardo falou que ainda assina cheque, usa cheque. Então, galera, é assim, você tem que entender que o artista, seja ele qual for, ele é gente. Tem dia que ele tá com dor de cabeça, tem dia que ele não quer mesmo falar com ninguém. Você que tá vendo o vídeo, tem dia que você não tá afim de conversa. Aí, por exemplo, eu às vezes, ontem mesmo me chamaram para ir num churrasco. Aí me chamaram para ir no churrasco, né? Aí cheguei lá no churrasco, o cara, vai, não trouxe a viola não? Não trouxe violão não? E bicho, o violão não come carne não. O violão, ele não se alimenta de carne. Você me chamou pra comer churrasco ou me chamou pra ficar cantando pra você aqui? É lógico, tem dia que eu quero cantar, tem dia que eu gosto de cantar, eu pego o violão e canto até sozinho aqui em casa. Mas tem dia que eu não tô afim. Aí o cara me chama pra ir no churrasco na casa dele, chego lá, ele quer que eu cante. Se eu falar que eu não quero cantar, meu amigo, tá ficando metido, hein, velho? Tá ficando exibido aí, ó. Antigamente eu tava cantando aqui, agora não quer cantar mais. E outra, até mesmo vocalmente tem dia que você não tá bem pra cantar, né? Aqui no canal eu tenho que cantar todo dia, né? Hoje mesmo eu tô rouco, tá vendo que eu tô com a voz rouca? Eu tô rouco. Mas eu cantei aí, não ficou bom não, mas cantei, né? Ah, uma vez também eu tava aqui perto de casa, aqui, no barzinho. Aí chegou um peão lá, ó, eu levei a churrasqueira. Eu peguei a minha churrasqueira, levei a minha churrasqueira, fui no mercado, comprei a carne, né? Eu fui lá, comprei a carne com meu dinheiro, e eu ali, ó, comprei a carne, levei a minha churrasqueira, e eu assando a carne, e servindo lá, até para os bebinhos chegavam lá, eu servia e tal, pega aí, fica à vontade, você não paga nada não, pega aí, eu gosto de fazer isso. E o cara, olha só, e o cara, chegou um cidadão lá, e queria que eu viesse aqui no onde eu moro, pegasse o violão para cantar, você imagina. Eu dando a carne, levei a minha churrasqueira, eu assando a carne, cuidando ali da churrasqueira, e o cara ainda queria que eu cantasse pra ele ainda. Que eu cantasse. Falei, bicho, você não acha que tá querendo demais também, não? Então assim, galera, o ser humano é o trem mais difícil de você mexer. Agora, você já parou pra pensar o tanto que um humorista deve sofrer? Porque, o cara é humorista, onde o cara chegou, conta uma piada aí, moço. Moço, tem dia que o cara não quer contar piada. Tem dia que o cara não tá afim de contar piada. Não, moço, conta uma piada. Por exemplo, você é dentista. Vou dar um exemplo aqui. Você é dentista. Aí você tá num lugar e o cara, você é dentista? Então, olha meu dente. Não, bicho, vai lá no consultório lá, né? Que eu vou olhar seu dente. Aqui não. Então, assim, também é música, velho. Ah, você cantou? Então, canta uma música aí. Vamos lá. Bicho, quer ver eu cantar? Né? No meu caso, não. Eu não faço show. Você que faz show. Você chega no lugar, o pessoal quer exigir que você cante. Fala, bicho, quer ver eu cantar? Vai lá no meu show. Olha... Eu vi um vídeo do Zezé de Camargo parando o carro, né, para pegar um gatinho, né, um gatinho que tava lá na rua, né,
praticamente quase cego, ele e a namorada dele, né, a mulher dele, a Graciele, eles pegaram o gatinho e levou para casa. Eu vi o Zezé de Camargo dar comida na rua para um cachorro. Parou, foi lá, levou comida. Tem na internet aí, depois pesquisa, você vai ver. Sabe? Então, se o cara para dar atenção para um cachorro, então um cara desse é metido? Não é. Ah, mas eu quis tirar uma foto com ele, não tinha tempo. E às vezes não tinha tempo mesmo, né? Então, assim, se ele é metido ou não, eu já falei, eu não convivo com ele. Mas eu acho, assim, o que eu ouço falar dele, pelas algumas atitudes dele aí, eu acho ele um cara normal, né? Eu conheço pessoas, né, que já teve com ele e falou que ele é um cara bacana. Mas, e aí, você acha o Zezé metido? Você acha ele meio arrogantinho, meio prepotente? Deixa aí nos comentários, tá bom? Fiquem todos com o Papai do Céu.